presta atenção um pouquinho aqui, porque essa semana é especial para a Kloss e vai ser especial para você também, porque você vai encontrar já a nova coleção Outono Inverno em moda feminina. Olha só como estão as prateleiras deles em produtos. Hã? Olha só, tem caixa ré, tem caixa real e lanja. Vou passar alguns preços para você, porque só quem tem a qualidade deles e na quantidade, né, consegue vender nesse preço. Dá uma olhadinha aqui, ó. Essa caixa real aqui, olha só quantas cores tem para você escolher, tá? São só exemplos, tem mais cores ainda. Gola alta, você está pagando R$ 4,99 uma caixa real dessa. Ah, e o detalhe melhor, você pode pagar em 30, 45 e 60 dias sem entrada. Se você quiser pagar à vista, 20% de desconto, mas só porque é você, tá? Essa caixa real aqui em lã tem muitas cores para você escolher também, saindo a R$ 12. Olha essa linha que bonita, R$ 12, gente. Moletom, felpado por dentro, cordão, elástico na cintura, R$ 15. Não se esqueça, sem entrada você pode pagar em 30, 45 e 60 dias, tá? Essas jaquetas em tactel aqui importadas, super qualidade também, por aí tá mais de R$ 50 uma jaqueta dessa. Aqui na Kloss vai estar saindo por R$ 24,90. À vista com 20% de desconto, imagina esse preço com 20% de desconto. Ou então você pagando em 30, 45, 60 dias sem entrada. Fica bom, hein? E aqui são só alguns exemplos que a gente separou para você ter uma ideia dos conjuntos que já chegaram novos aqui da coleção Outono e Inverno, tá? Mostrar isso aqui também. Essa promoção, ó, gente, vai ficar só até sexta-feira, dia 2 de junho, tá? Domingo eles abrem também das 10 da manhã até 6 horas da tarde. Rua Voluntários da Pátria, 2182, loja número 11, em Santana, né? É o Shopping Santana, telefone 2904121. E na Lapa, que não abre domingo, no Shopping Lapa, Rua Cartão 72, loja M10, telefone 625379. A coleção Outono e Inverno da Kloss, que já está aqui para você. Aproveita.